Antes, era simplesmente um cartãozinho com cashback. Agora, os caras entraram para brigar com todo o vapor. Cada acesso ao Dragon Pass custa 27 dólares. Pois bem, gente, vamos lá então. O nosso colega aí, Clóvis Juliano Júnior, foi contemplado ao cartão da XP Visa Infinity, né? Esse menino é terrível, né? Quem diria que Clóvis Juliano Júnior, um advogado renomado do país, se sustentaria ao cartão da XP Visa Infinity? Pois é, Márcio Sobral, esse é o cara, Clóvis Juliano Júnior. E não parou por isso, não. Tem outro aí que não se aguentou e conseguiu também o Visa Infinity, né? Esse senhorito aqui, ó, olha aí, esse senhorito também não se contentou, acontento, e foi aprovado hoje no Visa Infinity do XP, né? E pasmem vocês. Visa Infinity da XP com 4 acessos, não é com 2 não, que eu já vou explicar para vocês, né? Então eu tô mostrando para vocês que hoje foi uma febre aqui no nosso canal, a galera toda eufórica através dos cartões da XP, né? Pois bem, vamos começar então esse debate com o cartão da XP. Primeiramente, para você ter o cartão da XP, você é obrigado a abrir uma conta na corretora da XP no Banco Digital XP. Então quando você abre uma conta na XP pelo aplicativo, você já vira um cliente da corretora Banco Digital XP, tá? Para você ter o cartão XP hoje, são 2 possibilidades. A primeira possibilidade, você investir R$5.000 na corretora XP. Passar por análise de crédito, que está levando até 30 dias, neste momento, está levando até 30 dias para ser aprovado no cartão da XP pelo limite mínimo de R$5.000 de investimentos e o limite mínimo que seria aprovado pela XP, tá certo? A outra possibilidade, então os R$5.000 você investiria na XP em qualquer fundo, tá? Pode ser fundo de renda fixa, variável, bolsa, não interessa. Investiu dentro do aplicativo XP em qualquer tipo de investimentos, se garante passar pela análise de crédito e aprovar o cartão Visa Infinity da XP, certo? A segunda possibilidade, que já é um pouquinho mais fácil, é você pegar os R$50.000, por quê? Porque você pode investir R$5.000 a R$49.999,99 e ser aprovado ao novo segmento da XP, chamado XP One. XP One te daria a possibilidade do cartão mais fácil do Brasil. R$5.000 a R$49.999, você poderia ser aprovado ao XP One Visa Infinity sem anuidade para sempre. Se você investir R$50.000 ou mais na XP, já garante, a garantia de ter o cartão se torna mais fácil. Por quê? Porque o limite, ele é dinâmico. Então, quem investe R$50.000 ou mais, o limite da XP acaba sendo um limite dinâmico. E aí, a possibilidade de ser aprovado mais fácil, neste modelo, seria mais fácil. Então, por exemplo, quando eu fui aprovado na XP, não existia o segmento One. Só existia o segmento da XP normal, que é o meu. Agora, existem 2 tipos de XP. O XP One e o XP normal, tá? Esse daqui é o meu XP normal. Ou seja, eu sou um cliente da XP com o segmento acima de R$50.000, porém eu não tenho esse investimento, tá? E tenho a possibilidade de solicitar 6 cartões adicionais inteiramente grátis. Tanto o cliente One que investiu R$5.000
Tanto o cliente XP, que investiu 50 mil ou mais, 6 cartões adicionais inteiramente grátis. 6 cartões adicionais inteiramente grátis, sem anuidade para sempre. O cartão XP Visa Infinity titular não tem anuidade, nem para o cliente One, nem para o cliente XP. Ou seja, cliente XP e cliente One sem anuidade, tanto para o titular quanto para os cartões adicionais. Inteiramente grátis para todos. Quem é cliente XP Infinity vai testar 6 adicionais beta. Ou seja, eles estão modelando os cartões beta ao cliente XP adicional. Então os adicionais são chamados de cartões adicionais beta. Beta tester, ok? Então vocês vão testar esse modelo aí. O cliente XP One, agora a XP definiu as regras. Quem virar cliente XP One, eu vou escrever aí para vocês entenderem como que eu tô falando, tá? XP One, tá? Dessa forma aí, ó. XP One, cliente da XP terá dois acessos junto ao Dragon Pass. Então, cliente do cartão XP Visa Infinity One terá 2 acessos junto ao Dragon Pass. Agora, a maior revelação da XP. Vocês vão cair duro. Se preparem. Agora sim o negócio vai ser suculento. Prestem atenção. Vamos fazer calculadora juntos. Quem não sabe a tabuada, vamos aprender juntos, né? Vamos lá. Cada cartão da XP te dá 2 acessos do Dragon Pass. Então, vamos juntos. São 6 adicionais. 6 adicionais. Mais o titular. Quantos? 7 cartões você pode ter a XP. Vezes 2. 14. 14 acessos grátis junto ao Dragon Pass. 14 vezes 27. $378. $378 vezes 5,6, $2.116 de acesso grátis para os clientes da XP através do Dragon Pass. Já os clientes XP, sem ser o One, têm 4 acessos ao Dragon Pass. 6 mais 1, 7. Vezes 4. 28 acessos grátis por ano junto ao Dragon Pass. 28 vezes 27, $756. Vezes 5,6, $4.233 grátis para vocês aí. Vocês estão entendendo? O cartão não tem anuidade. Antes era simplesmente um cartãozinho com cashback. Agora, os caras entraram para brigar com todo o vapor. Cada acesso ao Dragon Pass custa $27. Se você é um cliente com 5 mil de investimento, você pode solicitar 6 cartões adicionais da XP. E cada adicional tem 2 acessos grátis ao Dragon Pass. Mais o titular. Se você é um cliente da XP Private, 50 mil ou mais, 4 acessos ao Dragon Pass. Leandro, mas o Dragon Pass tem acesso em qual salas VIPs? Vamos dar uma olhadinha juntos? Vamos lá. Eu vou entrar aqui no Visa Airport Company. Ó. Visa Airport Company. Vamos lá. Acessei o aplicativo da XP, o aplicativo da Visa, Visa Airport, e vou clicar em sala VIP. E aí, como já estava salvo aqui a de São Paulo, eu vou clicar na de São Paulo, que nós não temos nenhum acesso no Terminal 2, por exemplo. Se você for para Guarulhos no Terminal 2, não tem acesso. Só tem acesso ao Dragon Pass. Então, se eu clicar aqui, olha que luxo. Olha que sala VIP, olha isso. Realmente, XP teve uma sacada boa. Aí, se você vai viajar fora do Brasil, olha isso daqui, gente. Olha aqui.
sala da Latam Pass. Você não precisa ter o cartão da Latam, não. Só você entrar com o cartãozinho da XP, o Dragon Pass, você já acessa a sala da Latam. Olha aqui. Até tomar banho de graça. Olha que maravilha. Olha aqui. Olha por dentro da sala. Olha o tanto de vinho. De vinho renomado. Vinhos de qualidade. Aqueles vinhos com a garrafa, o fundinho da garrafa. Tem um buraco nela aqui que mostra a qualidade do vinho, né? Olha que coisa luxuosa, né? Olha isso. Até mesa de sinuca tem lá para jogar um pouquinho, né? Aí, caso eu queira também ir na sala da Urban, eu posso também, que eu já estive lá, né? A da Urban aqui, ó, Cowork, né? Então, meus amigos, agora você quer ir para outra sala? Vou mostrar para vocês. Vou mostrar para vocês. Vocês querem, por exemplo, ir para Congonhas? Vamos lá para Congonhas. É, Congonhas. Congonhas. Vamos lá. São Paulo, Congonhas. Sala VIP. Olha a parceria da Dragon Pass. Sala VIP Latitude em Congonhas. Olha aí. Né? Aqui só entra com o cartão da Porto Seguro. E aqui com o Dragon Pass você entra também. Né? E eu tô mostrando para vocês isso porque a partir de agora, esse cartão ele acaba passando por benefícios. Né? Além de ganhar 1% de cashback em todas as suas compras e acelera os cashback comprando no portal da XP, você também tem acesso grátis à sala VIP. Então esse cartão agora passa a ser um cartão que vai brigar aí com o mercado de cartões luxuosos com acesso à sala VIP, né? É um cartão que tem aí o investimento mais fácil de se conseguir, que é um cartão como esse. Eu vou mostrar meus acessos para vocês. É, deixa eu só tirar da tela para não aparecer meu cartão, mas eu vou mostrar para vocês aqui. Pronto. Eu acabei comprando um acesso mais grátis, tá? Eu comprei mais um acesso para eu poder mostrar para vocês no vídeo que saiu como que faz para comprar. Caso eu queira adicionar visitas, eu vou pagar 27 dólares. Por isso que você está vendo aí esse botãozinho aqui, uma que eu comprei um acesso e quatro grátis, tá? É, segunda-feira eu vou conhecer essa sala VIP Plaza, eu vou lá em Guarulhos, eu vou visitar lá. Eu vou usar o Dragon Pass. Terminal 2, tá? O que eu quero deixar para vocês claro, que o cartão da XP, para quem for ver o cartão, o titular do cartão, o cartão titular, ele não tem números, tá? Eu não escondi não, não existe número nele, tá? O cartão da XP não tem números, tá? E o cartão titular, adicionais, tem números. Então os adicionais têm números, o titular não tem número, tá? E acaba sendo vantajoso esse cartão agora, porque não cobra anuidade. Não cobra anuidade, te dá 1% de cashback, te dá 4 acessos ao Dragon Pass, então acaba sendo interessantíssimo. Dá uma olhadinha comigo aí. O titular do cartão tem direito a 4 visitas gratuitas à sala VIP, que também podem ser utilizadas para convidados. Então eu posso levar, além eu estar com o Dragon Pass, eu posso levar um acompanhante comigo. Tá certo? Dos meus 4 acessos, eu posso levar um acompanhante. Como são poucos acessos, 2 acessos ao cliente One e 4 acessos ao cliente XP, é saber usar os benefícios a seu favor. Por exemplo, em Guarulhos, no Terminal 2, nós não temos acesso à sala VIP, a não ser a do Bradesco. Mas quem não tem cartão Bradesco não pode acessar a sala VIP. Então, se eu quiser acessar a sala Plaza antes do embarque, lá em Guarulhos, eu posso antes do embarque. Se eu quiser embarcar, eu também acesso a sala depois do embarque. Tá certo? Então eu poderia acessar com esse cartão. Os demais eu tenho acesso através do Priority Pass ou Lounge Key. Como eu sou cliente da Latam, eu entraria na Latam com o meu cartão Latam sem a necessidade de usar o meu Dragon Pass. Então quem tem Lounge Key e Priority Pass, saber usar o cartão naquelas salas que não aceitam Dragon Pass, que não aceitam o Priority Pass ou Lounge Key. Então aqui em São Paulo, por exemplo, lá no Rio de Janeiro, vou mostrar para vocês. Se você entrar no Rio de Janeiro, você vai ver que algumas salas não aceitam, né? Então se eu colocar, por exemplo, aqui, Rio de Janeiro, Galeão. É isso? Galeão. Quem está lá no Galeão, por exemplo, não tem acesso à sala VIP. Mas se tivesse com esse cartão, acessaria grátis. Então, por exemplo, lá no Rio de Janeiro, o cara aceita, ele entraria na sala VIP Plaza. Olha lá. Plaza Premium Lounge. Aí tem os horários que estão abrindo a sala, né? Outra sala. Plaza Premium Lounge Arrivals. Aí, ó. Lá no Rio de Janeiro. Tá? Eu já estive nessa sala aqui também.
da Gol fechada, Plaza Premium Lounge, olha lá. Ok? Beleza? Então teria três salas para acessar no Rio de Janeiro, Galeão, o aeroporto internacional. Né? Para quem não tem outro cartão, acessaria através do Dragon Pass. Tá? E por que que vale a pena? Porque esse cartão agora, a partir de agora, ele te dá os benefícios como de um grande banco, como de uma outra instituição boa, porém, o da XP, ele não te cobra anuidade, você já economiza R$1.000, e só de cobrar os acessos ao Dragon Pass, você já está economizando. Por exemplo, eu, Leandro, estive na sala Urban em Guarulhos. A sala estava lotada. Vocês podem ver pelo vídeo. Lotada. Ali, mais ou menos, cada um pagou 140 para ficar uma hora sentado. Uma bolachinha e um café. Se você pegar que a XP está te dando dois acessos ao Dragon Pass, de graça. É de graça, não tem. Você não pode falar assim para mim, Leandro, nesse angu você vai achar fumaça. Não tem, porque o cartão não tem anuidade. Você vai investir R$5.000, dois acessos, seis adicionais grátis. Não cobra para emitir o cartão, não cobra para enviar o cartão. 2 vezes 7, 4 vezes 7. Você tem aí 14 acessos grátis no ON e 28 acessos grátis no XP Private. E cada acesso cobra-se US$27. Vou mostrar para vocês. Caso eu queira comprar aqui um passe, eu vou mostrar para vocês. Olha quanto que custa. Se eu colocar uma visita, eu vou pagar US$27. Então, isso quer dizer que se você é um cliente One da XP, US$27 vezes 14 é o que você vai pagar, teria que pagar para acessar uma sala VIP. Concorda comigo? E se você é um cliente XP Private com 28 acessos, multiplica por 28. Então, assim, realmente, nós não esperávamos que a XP faria isso. Não tinha ninguém aqui com essa visão que a XP faria isso. Tampouco eu.